Oi, gurias, tudo bem? Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês as roupas que temos disponíveis no brechó. Se tu gostar de alguma das nossas peças, a gente faz envios para todo o Brasil, pelo correio ou pela transportadora. Então, pode me chamar neste número do WhatsApp e me mandar o código ou print da peça, que eu vou ver se ela está disponível ainda para ti. Lembrando que a prioridade para garimpar, gurias, é pedir o primeiro, eu faço a reserva, tá bom? Então, assiste todas as informações da peça e já pode ir lá no WhatsApp me mandar o código ou print dela para ver se tu já consegue ela disponível. Lembrando que às vezes são muitas garimpeiras querendo a mesma peça, por isso algumas não conseguem garimpar ela, tá bom? Caso tu goste dela muito e queira, a gente tem a opção de te colocar na fila. Caso ela saia de reserva, eu passo para ti, tá bom? Gurias, lembrando, né? Não esqueçam que não temos nenhum outro tipo de critério de prioridade, tá bem? Não precisa fazer Pix primeiro, não precisa depositar valores antecipados, tá? Só garimpar, eu já faço a reserva em 24 horas, ela tá reservada para ti. Hoje o vídeo tá mega especial, é vídeo misto, gurias. Como eu já disse para vocês, agora vai continuar cada vez mais frequente a questão dos vídeos mistos aqui no canal, né? Vídeo misto é aquele que temos, às vezes, roupas, bolsas, calçados, cintos, óculos, como foi o caso de ontem, né? Então, fica sempre ligadinha aqui. Segunda, terça, quarta, quinta e sextas-feiras, 20 horas, tá? Chega aqui no canal, caso, né, o vídeo não entre às 20 horas, pode ter dado algum probleminha, ele entra um pouquinho depois. Porém, a gente vai estar avisando aqui no canal, tá bem? Hoje esse vídeo acho que vai ser um pouco atrasado. Espero que não, gurias. Então, vamos lá, não vou perder muito tempo para garimpar, mostrar rapidinho as peças para vocês. Vamos começar com um conjunto do qual esta saia faz parte, meninas, ó. É um conjunto social, um conjunto de festa, que é esta saia e esta maravilhosa blusa, gurias. Olha que linda essa peça. É um conjunto de festa, tá? Um conjunto de festa, ó. Todo bordado com miçangas e paetês, tá? Todo numa renda, gurias. É uma renda linda, linda, linda. Olha aqui a parte da manga. Embaixo tem estes coisinhas aqui, tá? Porém, assim, ó, se tu não gostar, tu pode retirar eles, tá? Tu pode retirar essas pedrinhas desse conjunto que tá lindo, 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 lindo. Este conjunto aqui, lembro, amou desde o primeiro dia que a gente enxergou ele no garimpo. Eu não peguei ele de primeira, gurias, mas Leandro ficou Nem apaixonado. de segunda, nem de É, terceira, nem eu de demorei quinta. a pegar ele lá no garimpo, ele ficava doido comigo. Ele separou acho que umas duas ou três vezes que eu não deixei ele trazer. Gurias, esse conjunto, ele realmente é maravilhoso. A gente o trouxe porque elas fizeram uma promoção, né? Aí eu digo, agora dá pra garimpar, porque antes não dava, gurias. Assim. A parte da blusa, né, da túnica, tem 124 de busto, 83 de comprimento. A saia, ela tem um elástico na cintura, tá? E ela veste de 92 a 110 de cintura, 122 de quadril, 100 de comprimento. Ela é uma saia bem longa, tá? Esse conjunto tá muito lindo, gurias, maravilhoso. Ele tá por R$ 59 e é código 1. R$ 59 apenas este conjunto de festa, código 1. Essa renda tá maravilhosa. Agora temos uma calça de, não é bem tactel. A Márcia botou tactel. É um tactel na verdade. Tá, ó, ela é uma calça de tactel com bolso, tá? Ó, ela tá bem bonita. Ela não tem elastano, gurias, mas tem elástico na parte da cintura. Ela tem um forrinho, tá? Só um pouquinho aqui na parte de cima. Ela é forradinha. Ela veste de 64 a 110 de cintura. Tem 124 de quadril. Tamanho G na etiqueta. Tá R$ 27 e é código 2. R$ 27, código 2. A próxima peça, olha que linda, temos uma ciganinha. Ela tá com alguma coisinha da lavagem, um papelzinho.
que às vezes vai com os mesmos papelzinhos que eles colocam nas peças. Eu acabo que eu não tiro de todas. E aí, às vezes, eles pegam nas outras peças. Ó, temos esta ciganinha. É uma sarja, tá? Um jeans bem molinho. Esta moça aqui veste 114 de busto, porém ela é tamanho M. Ela vai vestir melhor um M, gurias. Tá, um MG pequeno. Ela tem 114 de busto. Mas a proposta dela é de tu usar mais soltinha, tá bom? Tá R$23 e é código 3. R$23, código 3. Gurias, não percam a live que a gente vai fazer no sábado, tá? De repente, na sexta-feira, eu já confirmo direitinho o horário pra vocês. A gente vai vir com algumas novidades pra vocês que eu vou passar nessa live, tá? Que vai ser bem importante e as garimpeiras vão gostar bastante. Então, não dá pra perder a nossa live sábado, tá? A próxima peça, temos agora esta camisa. Ela tem um detalhe. Ela tem um toque bem gostoso, um cetim bem gostoso. A manguinha um pouquinho bufante, ó. Tá? Ela tá bem bonita, bem elegante essa peça. Esta moça aqui, tá faltando um botão, gurias, aqui na parte de cima dela, tá? Ela não fecha até aqui em cima. Aqui assim falta um botão. Teria que usar ela mais abertinha assim. Ou colocar um botão, né? Ela tem 114 de busto, não tem elastano. 60 de comprimento, 38 de ombro a ombro. Não, desculpa, gurias, 40 de ombro a ombro. Gurias, quando eu digo que ela não tem elastano, é uma peça que não estica, tá? Ela vai vestir um GGG essa peça, tá? Bem tranquilinho. Ela tá por R$25 e é código 4. 25, código 4. Não esqueçam, sempre me chamem no WhatsApp. Agora temos uma blusa bem diferentona, ó. Ela é um tipo de malha, tá? Aqui, ó. Ela tá bem bonita, olha a cor dela. É vários tons de verde. Tem botões. Aqui, uma coisinha pra amarrar na gola. E na cintura também. Essa blusa aqui veste 100 de busto, 60 de comprimento. Tá R$19 e é código 5. R$19, código 5. A próxima, para as garimpeiras que gostam de uma kafta. Olha que linda essa. Bem linda. Tem que mostrar que ela tem alguns detalhes. Na verdade, um que eu botei mais ou menos agora aqui, né? Ela é poliéster. Deixa eu ver aqui. Produzido na Índia. Diz a etiqueta que é produzida na Índia, tá? Um toque bem gostoso essa kafta. Ela é bem bonita, tá? Deixa eu ver. Aqui, gurias, ó, ela tem um coisinha que eu acho que é um passa-fita, tá? Um passa-fita, um passa-cintinho. Aqui dos dois lados, é, ó. Porém, não garimpei com este cintinho, tá? Deixa eu mostrar aqui na parte de baixo pra vocês. Ó, esta moça aqui, é tamanho único, tá? Ela vai a 170 de busto. Se tu tiver até 170, tu pode garimpar. Se tu tiver menos também, gurias, porque tu usa ela soltinha, põe um cintinho, dá pra usar de saída de praia. Linda. Ela tem 120 de comprimento, tá? Tá R$25 e é código 6. R$25, código 6, esta linda, linda. Agora, olha, temos outra ciganinha também, que ela diz, né, que é uma sarja bem molinha. Essa aqui é uma lavagem um pouquinho mais escura, tá? Ó, o elástico tá bem bom, tá bem linda essa ciganinha. Essa daqui veste 120 de busto, tá? Ela vai vestir um GG, ela vai vestir um GG tranquilamente. Porque a proposta é mais soltinha, né? 52 de comprimento, tá R$25 e é código 7. R$25, código 7. Sabe quando tu tá com a sensação, né, de algo? Eu tô com a sensação que eu dei o código 7 na casca. Não sei por quê, gurias. Se eu disse, ela é código 6, tá? Posso estar enganada, mas eu fiquei com essa sensação. Gurias, a próxima peça, garimpei porque eu achei bem diferente.
bem diferente. Gurias, eu garimpei este macacão. Olha que diferente essa peça. Que lindo. Ele é muito, muito diferente. Tem uns bolsos aqui, ó. Uns bolsos mais largos. Aqui um fechezinho pro lado. Uma golinha assim, estilo padre, né? Pera aí, gurias. Gurias, e eu segui apresentando o vídeo com ele pausado. Depois que eu vi que eu tava piscando ali, eu digo, ai, por favor, eu apresentando as outras peças com o vídeo pausado, né? Como se a pessoa não tivesse atrasado. Gurias, vou seguir falando deste lindo, tá? É um macacão bem diferente. Olha o tecido dele. Ele tem um leve brilho. É uma peça assim, ó. Se tu quiser andar com uma roupa bem diferentona, é este macacão. Achei bem bonito e diferente. Ele veste até 116 de busto, 145 de comprimento, tá R$ 35 e é código 8. R$ 35, código 8, este macacão. E, por falar em macacão, temos um macaquinho, meninas. Um macaquinho jeans, bem estiloso, ó, com esses rasgadinhos aqui. Agora pro verão, né? Muito estilo. Este macaquinho aqui tem 90 de cintura, tá? Na etiqueta tamanho 40, ele vai vestir um 40. Um 40, 42, de repente ele ainda sirva. Estou recém tá chegando no 42. 90 de cintura, 110 de quadril. Da cintura ao fim dele aqui embaixo, ele tem 30 centímetros. Ao todo, ele tem 76 centímetros, com uma folguinha aqui que tu dá para aumentar mais o comprimento dele. Tá R$ 28 e é código 9. 28, código 9. Agora, mais uma ciganinha, porém, ela tem alguns detalhes, tá? Temos esta outra ciganinha, também em sarja. Essa daqui, gurias, ó, ela tem esta manchinha aqui e esta aqui, tá? Deixa eu ver, e uma outra aqui. De repente tem que usar um amor para ver se sai, tá? Eu já fiz a higienização dessa peça, porém não usei um amor, esqueci, gurias, não tinha visto. Ela é da Zara. O mais, ela tá bem bonita. O elástico dela também tá incrível. Esta ciganinha veste 112 de busto. Ela vai vestir um PM, tá? Um M assim, ó, no máximo. 48 de comprimento, tá R$ 19 e é código 10. 19, código 10. Gurias, eu não sei se eu avisei vocês na hora que eu tava na pausa ou não, mas vou avisar de novo. Não percam a nossa live sábado, tá? Vai ter muita coisa legal. Hoje eu garimpei uns colares assim, ó, muito, muito top. E a gente vai fazer umas coisas diferentes para vocês, então não dá para perder, tá bom? A próxima peça, temos esta calça social, um tom de verde musgo, ó. É um verde bem bonito. Bem, um tecido bem mais molinho, assim, tá? Encorpadinho, mas é mais maleável. Ela não tem bolsos. Ela veste 86 de cintura, não estica mais. 104 de quadril, 111 de comprimento. Tá? R$ 29 e é código 11. R$ 29, código 11. Gurias, o like, vou virar minha folha e pedir o like mais uma vez a vocês, para não esquecer, por favor, se inscrevam no canal, gurias. Sempre muito garimpo lindo chegando. Tem muita coisa legal para botar nos vídeos, meninas, não dá para perder. E se vocês quiserem também participar do grupo do WhatsApp de vendas aqui do brechó, na descrição do vídeo tem um link que tu vai direto pro grupo. Postamos peças também no Instagram, gurias, que é o @guriagarimpa, tá? Lá tu vai encontrar peças também que estão disponíveis no brechó e os stories que a Adri posta lá diariamente, tá bem? A próxima peça, linda e diferente, temos esta camisa em voal, olha só. Ela é um voal assim bem fininho, com toque gostoso. Na parte de trás, ela é mais alongada e tem estilo um plissado, gurias, ó. Ela é um plissado aqui, assim.
Olha, bem diferente, bem bonita essa peça. Essa blusa maravilhosa é da marca Pipolari. Ela veste até 102 de busto. Digo a vocês que ela vai servir bem um PM, tá? Um M não muito grande. Ela tem 55 aqui e 79 aqui de comprimento. 37 de ombro a ombro, tá? R$ 25 e é código 12. 102 de busto, R$ 25, código 12. Ela não estica, vai servir melhor um M, gurias, um PM. Agora, temos uma calça diferente também, que eu não posso olhar muito por causa da minha labirintite, gurias. Essas estampas assim me deixam tonta. É uma calça da AK Urbano, quase nada de elastano, tem bolsinho na parte da frente e bolsinho, deixa eu ver se não é bolsinho fake, e bolso fake na parte de trás dela, na parte de trás. Ela tem um fundo rosado, gurias, tá? Ela é um azul com preto e um fundo rosado. Ela veste 80 de cintura, 98 de quadril, 93 de comprimento. Na etiqueta é tamanho 40. Tá R$ 27. E é código 13. R$ 27, código 13. Agora, gurias, temos um lenço, meninas. Isso mesmo, faz tempo que eu não trago lenços para vocês, né? Hoje chegou uns bem lindo. Gurias, temos este lenço enorme e lindo, tá? Ó, deixa eu ver o que que diz aqui na estampa. Basílica de São Paulo. A Basílica de São Paulo. Olha que lindo este lenço. Ele é bem grandão. Este lenço aqui tá R$ 25, gurias. 25. E é código 14, tá? R$ 25, código 14. O nosso lenço. A próxima peça, temos agora esta blusa em viscose, bem bonita. Um tom de azul, assim, muito lindo. Ela tem um aplique de um bordado, olha, bem delicada, bem bonita essa blusa. Essa moça aqui veste 100 de busto, tá? Ela vai vestir um P, Luiz, vai ficar melhor um P, pra tu usar ela mais soltinha, no máximo um M. Não mais que isso. 51 de comprimento. Tá por apenas R$ 22, código 15. R$ 22, código 15. Temos agora uma calça, meninas. Não é jeans, tá? É uma calça em tecido, assim. Um tecido mais diferente com elastano. Ela é bem vermelha, tá? Ó. Um cos assim, os detalhes no feixe, com bastante elastano. Atrás é bolso fake, gurias. Na frente tem um bolsinho, uns botões aqui, ó. Tá? Aqui ela tem uma parte mais alta. Eu nem tinha prestado atenção nessa parte mais alta, achei que ela toda inteira, não tinha visto. Gurias, ela veste de 72 a 82 de cintura, tá? Vai vestir tamanho 40 no máximo. 86 a 110 de quadril. Vamos até um 40, 42 no máximo. Tá R$ 25 e é código 16. 25, código 16. Ó, ela tem mais de 25 centímetros de cos, gurias. Não é cos baixo. A próxima peça, temos um vestido. Olha, bem lindo. Um pretinho básico, nada básico. Todo nesse aplique assim, ó, de miçangas e paetês, tá? Ele tem um tecido com um toque bem geladinho, assim, bem gostoso, mas não é viscolycra, gurias. Ou é um tipo de viscolycra muito bom. Na parte de trás tem quatro alças, tá? Eu vou começar a minha, meu espirro, minha vontade, no caso, né? Esse vestido tem de 96 a 106 de busto, 100 de comprimento, tá R$ 27 e é código 17.
R$27, código DZ7. Temos agora, olha, uma camisa, terceira peça de oncinha, meninas. Mega elegante. Pensa numa peça assim, ó, que vem, vai e volta de moda, que na verdade nunca sai, né, gurias? Porque é muito bonita, eu amo oncinha. Tá, ó. Ela é um voal, tá? Um crepe, eu acho, na verdade. Ela parece mais um crepe com transparência. Essa camisa aqui tem 116 de busto, tá? 116 de busto, 65 de comprimento. Ela tá por R$28 e é código 18. R$28, código 18. Pausinha da água, meninas, e vamos continuar o garimpo. Para a próxima lindeza, olha que camisa linda, gurias. Uma estampa de estilo tie-dye, tá? É da Cortelli essa blusa. Olha que linda. Eu não sei bem que tecido é, gurias. Não é voal. Não é voal e não me parece um crepe, tá? E ela tem transparência, mas é um outro tipo de tecido. Acho que eu não tinha pego tecido ainda desse jeito aqui, gurias. E ela tá bem bonita. É uma cor da Cortelli. Na etiqueta tamanho GG, gurias, mas ela não vai vestir um GG, ela vai vestir melhor um G. Mesmo com 126 de busto, tá? Por causa da manga dela. Tem 126 de busto, 66 de comprimento, tamanho GG na etiqueta, tá R$25 e é código 19. R$25, código D19. Gurias, hoje, para variar, estou com enxaqueca novamente. Ai, essas TPM, essas enxaquecas, não dá. Gurias, esta moça agora, olha que linda esta blusa, né? Uma sobreleg, tá? Uma blusa mais alongada, assim, toda a cara do verão, né? Ela é em viscose. Essa moça aqui tem 98 de busto. Na etiqueta é um tamanho P, tá? Ela vai vestir um P, no máximo um M, gurias. Mas melhor um P. Porque ela é mais soltinha, assim, uma sobreleg mais despojada, assim, mais bonitinha, linda. Essa moça aqui tá R$23 e é código 20. R$23, código 20. 98 de busto, tamanho P na etiqueta, tá? Gurias, acho que eu já tomei tanto remédio hoje que eu já tô meio que batendo um pino, como se diz. Gurias, a próxima peça. Temos esta camisa estilo casaquinho, assim, sabe? Porque ela tem bolsinho. Na verdade, é um enfeite de bolso. Isso aqui não é um bolso, tá? Botões. O tecido é um tecido mais fininho, né? Não sei bem que tecido. Parece um tipo de sarja fininha, gurias. Parece um tipo de sarja. Na parte de trás tem esses botões para dar uma cinturadinha, assim, né? Coisinha mais puxadinha. Esta lindeza aqui tem 122 de busto, tá? Ela vai vestir um GG, gurias. 54 de comprimento, tá? R$23 e é código 21. R$23, código 21. Não posso olhar muito por causa da minha labirintite. A próxima peça, temos agora esta blusa, já em preparação para o Réveillon, meninas. Olha, temos esta blusa da Rovitex. Estes detalhes aqui, assim, estes enfeites, né? Ela é uma malha. Tá incrivelmente linda essa blusa, gurias. Muito, muito bonita. Bem bonita. Esta blusa aqui veste tamanho M na etiqueta, 96 de busto, 60 de comprimento, ela estica um pouquinho, tá? Até um 100 ela vai. Tá R$23 e é código 22, R$23, código 22. Agora temos uma linda e diferentona, eu amei essa estampa, gurias. Eu achei a cara da riqueza essa estampa. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Olha que linda essa estampa. Ainda tem uns brilhos, tá? Ela é da marca Vínculo Basic.
tá? Atrás é uma malha e na frente é tipo um cetim, assim, bem fininho. Tá? Um acetinado, assim, bem fininho. Não tem praticamente transparência, tá? Na parte de trás tem um pouquinho só, né? Para ela ser clarinha. Mas não tem muito. Ela não é branca, gurias. Ela é um branco off, assim. Mas é a própria cor dela. Ela não ficou branco off. Essa moça aqui tem 94 de busto, tamanho M na etiqueta. Vai vestir um M, tá? Nem mostrei a parte do braço aqui pra vocês. Olha que lindo, ó. Assim o braço dela, tá? Ela tá R$ 23 e é código 23. R$ 23, código 23. Vou virar minha folha e te peço um like. Não esqueçam, meninas, de assistir a live sábado, tá bom? Se inscrevam no canal para não perder os vídeos, guria. Sempre muita peça linda para vocês. Chegou muita coisa top. Não dá para perder. A próxima peça. Temos agora essa blusa, bem diferentona. Tá? Olha, uma manga mais estilo morcego, assim. Ela é bem pretinha, gurias. Tecido tem bastante elastano, é uma malha com bastante elastano. Deixa eu só tirar uma coisinha aqui, gurias, peraí. Tirei o fiozinho que tava me enervando. Gurias, ó, tá? Ela é essa golinha V na parte da frente. E atrás, ela tem esta blusa, peraí. Este acabamento fake na parte de trás, ó. Deixa eu puxar aqui pra vocês verem, tá? É como se tivesse uma outra blusa por baixo, mas é uma peça fake. Ó, ela é sobreposta assim, tá? Mas ela tem tipo uma blusinha por baixo. Essa moça aqui, gurias, esta linda aqui veste. Deixa eu só ver que eu já me perdi. Ela primeiro, ela diz 110 de busto, tá? Na verdade, 110 aqui na parte de cima, tá? Ela vai até um 120, na parte de baixo, de 104 a 120 também, 63 de comprimento, ela tá R$ 23 e é código 24. R$ 23, código 24. Temos agora uma camisete Dudalina, meninas, uma Dudalina, deixa eu só ver aqui. Original, tá? É uma Dudalina original essa camisete. Ó, tá bem bonita também. Com listras azuis. Deixa eu ver. É um tom de azul, na verdade. Essa Dudalina, essa camisete, tem 104 de busto. Na etiqueta é tamanho 44, mas ela tem 104 de busto. 63 de comprimento. 40 de ombro a ombro, tá? R$ 25 e é código 25. Redundância do 25. R$ 25, código 25. A próxima peça, temos uma lindeza, gurias. Camisão de dormir, meninas, em cetim. Lindo, da marca Conexão. Lindo, gurias, olha. É um cetim. Opa, e tá se jogando. De faceiro, né? Gurias, ele tem um acabamento assim, em tom de azul. E aqui no bolso, olha, todo delicado, um bordado, olha. Muito lindo. Ele é um cetim com toque maravilhoso. Este camisão veste 114 de busto, tá? 114, 84 de comprimento. Ele tá R$ 25 e é código 26. R$ 25, código 26. Agora temos um vestido, meninas, bem diferente, bem bonito também. O toque deste tecido é muito bom, gurias. Sério, é muito bom o toque desse tecido. Deixa eu ver, acho que ele não tem uma etiqueta, gurias. Ele não tem uma etiqueta, tá? Ele tem um cintinho de amarrar atrás. Que toque gostoso, gurias. Ele lembra muito seda. Eu não sei se é de seda ou não, tá? Mas o toque dele lembra muito um tipo de seda, assim. Tá lindo esse vestido.
Este moço aqui tem 110 de busto. Ele é forrado, não tem elastano, tá? Ele vai vestir um G, gurias. 113 de comprimento. Ele tá a R$27. Ó, isso aqui é pra deixar ele acinturado. Soltou e ficou estranho, né? Ele tá a R$27 e é código 27. R$27, código 27. Não sei se é seda, gurias. O tecido lembra. A próxima peça, temos agora essa saia longa. É uma saia em malha, gurias. Tá, ó, deixa eu só tirar aqui que ele tá com umas marquinhas, assim, tipo umas bolinhas, né? De uso. Mas ela tá bem bonita, uma malha mega incrível, mega inteirinha. Tá, não tá nada gasto, assim. Tá, tá bem bonito. Ele não tem bainha, gurias. Corte estilo a laser. Esta saia veste de 74 a 100 de busto, de cintura. 142 de quadril, 98 de comprimento. Ela é uma saia longa, tá? Com elástico na cintura. Tá R$25 e é código 28. R$25, código 28. Temos agora um body barra buddy, tá? Body barra buddy, com algumas marcas de uso, assim, mas ele tá bem bonito, ó. Ele é todo forrado, estilo uma renda, todo forradinho. Tá bem bonitinho essa peça, tá? Este moço aqui veste de 76 a 86 de busto, 75 de comprimento, tá R$15 e é código 29. R$15, código 29. Não esqueçam de que, pra garimpar as nossas peças, é neste número do WhatsApp. Gurias, e outra coisa que eu acabei esquecendo, tá? Não esqueçam vocês também que dia 10 vai ter um sorteio da rifa dos casacos em pele, tá? Os dois casacos em pele. Ô, Léo! Leandro, traz lá os casacos em pele marrom que estão pendurados naquela arara suspensa pra mim. Eu vou mostrar pra vocês pra não esquecerem. É R$10 o número, gurias. Vocês vão me pedir neste número do WhatsApp, tá? Dia 10, a gente vai encerrar e vai fazer o sorteio para duas garimpeiras, aqueles maravilhosos casacos em pele. Então, não perde. R$10 o número, tu vai me chamar no WhatsApp. Lá já vai trazer, eu já mostro daqui a pouquinho para vocês. Gurias, agora temos este conjunto maravilhoso, que é uma camisola e estilo um chambre, né? Ó, deixa eu ver aqui. Ah, ele é transpassado aqui, gurias. Olha que lindo este maravilhoso. É dois só, Léo. Estes dois aqui, ó. A gente não alcançou os 200, tá? Os 200 números, gurias. Então, por enquanto, é os dois casacos, tá? Se a gente alcançar até o dia 10, a gente coloca três casacos. Não esqueçam disso. Gurias, vamos seguir neste lindo aqui, este conjunto. A camisola veste de 80 a 86 de busto. Ele é um tamanho P, tá? Este conjunto é um tamanho P. Tá R$32 e é código 30. R$32, código 30. Ele tem 80... Não, 110 de comprimento. Deixa eu mostrar agora a próxima lindeza. Temos esta blusa. Não sei bem que tecido é, gurias. Acho que é algum tipo de viscose, tá? Ó. Viscose mais crespinho, assim. Mas tem um toque bem bom, até. A estampa dela também é bem bonita, bem diferente. Essa camisa veste 100 de busto, 65 de comprimento. Ela tá por apenas R$23 e é código 31. R$23, código 31. Agora, temos essa blusinha, estilo cropped. Que, né, na minha adolescência era mini blusa, gurias. Agora é cropped. Essa mini blusa, bem encorpada, da marca Maria da Praia. Ó, pra usar na praia, né? Ela tem um feixezinho aqui do lado também, ó, um estilo. Essa blusa aqui, este cropped ou mini blusa,
veste 96 de busto, é um tamanho G na etiqueta, 37 de comprimento, tá R$ 15 e é código 32. R$ 15, código 32. A próxima peça, temos essa jaqueta em sarja, uma jaqueta jeans. Linda, gurias. Eu amei esse garibe. Eu amei. É um tom de verde, tá? Um verde mais diferente, assim. É da marca Dior, tá? Eu amei esse garibe. A parte de trás tem um pouquinho de elastano, tá? Ela tem bolso. É uma jaqueta muito bonita, gurias. Muito bonita, vale muito a pena esse garimpo. Sério. Eu amei. Essa moça aqui veste 144 de busto. Pra tu usar ela bem over, né? 75 de comprimento. Ela tá por R$ 45 e é código 33. R$ 45, código 33. Agora temos uma bolsa, meninas. Ó, temos esta bolsa. Ela não é de couro, tá? Não é couro. Ela tem umas florzinhas bordadas. E aqui também, ó, na parte da alcinha tem estilo uma florzinha, flores. Deixa eu mostrar ela por dentro para vocês. Não esqueçam de se inscrever no canal, gurias, para não perder os nossos vídeos. Sempre bastante roupa legal para vocês, ó. Ela é até grandinha, gurias. Tá? Tá linda essa bolsa. Nada de marcas de uso nela. Não é de ouro. Não é de ouro, não é de couro. Gurias, a próxima peça eu achei muito fofa. Agora eu preciso garimpar. Preciso garimpar porque às vezes a gente quer dar um rolezinho, né? E aí tem uma bolsinha pequena só para levar documentos, o celular, um dinheirinho, cartões. Ó, tá? Ela tem bastante divisória essa bolsinha. Uma bolsinha de mão aqui, ó. Tá bem bonita. Essa bolsinha aqui, deixa eu ver aqui, tá R$ 20. Gurias, essa aqui eu disse o preço, eu não lembro. Gurias, essa aqui tá R$ 20 e é código 34, tá? R$ 20, código 34. Tô dizendo, gurias, acho que eu tomei muito remédio pra enxaqueca. Minha cabeça assim, ó, todo esse lado dói muito. Gurias, essa moça aqui também tá R$ 20, tá? E é código 35 essa daqui. Doida, pensa na doida. Depois o guria fica, Lista, não falou o código, Lista, o código. Gurias, vou virar minha folha. Já vão deixando o like, por favor. O pessoal merece um like, gurias. Estou gravando aqui com dor de cabeça, tô com enjoo. Mas precisamos trabalhar, né? Que a única coisa que vem do céu é chuva. E mesmo assim é das nuvens ainda. Que precisam trabalhar. Gurias, agora temos esta bolsinha. Ó, uma bolsinha em retalhos de couro, tá? Ela é de couro todinha, tá? Aquela bolsinha bem assim, ó. Deixa eu usar. Só por o celular também, coisinhas poucas. E ela é toda em couro. Ela é uma voluntária lá de um garimpo que eu vou, que ela faz esse trabalho aqui, ó. Tá bem bonita. Ela é couro, tá? Não é forrada, gurias, mas é bem bonita. Essa bolsinha aqui tá R$ 25 e é código 36. R$ 25, código 36. Daqui a pouquinho já mostro os casacos para vocês. A próxima lindeza. Leandro resolveu garimpar uma pochete, meninas, ó, uma pochete. Agora, como a moda é vintage, né? Muitas pessoas ainda usam. Eu sei que muitos lugares do Brasil ainda tem pessoas que usam. Às vezes a gente assim, ah, Liz, uma pochete. Sim, gurias, o Brasil é enorme. A gente assim, ó, bora eu converso com vocês melhor sobre isso. Gurias, temos esta pochete. E sem contar que as peças agora voltaram, né? Com tudo à moda vintage. Gurias, uma pochete de couro, tá? Toda em couro. Linda, linda, linda. Se eu fosse ainda a São Paulo fazer compras, gurias, no Brás, como eu ia, eu não botava pochete, mas eu tinha um coisinha que, assim, que a gente colocava por dentro da calça. Gurias, essa pochete tá R$ 25 apenas, toda em couro, e é código 37. R$ 25, código 37.
Agora temos uns garimpos, sabe? Umas cintas que eu garimpei naquele brechó de sábado que eu disse pra vocês, né? Que é bem carinho, mas elas são lindas. Ó, essa cinta aqui é toda em couro, toda trabalhada. Olha só, muito, muito linda essa cinta, gurias. Tem umas iniciais nela, WJ. Não sei, gurias, deixa eu mostrar aqui pra vocês, assim. Ela é muito bonita, ela é toda em couro, tá? Um couro, assim, foi pintado, ele tá brilhoso, tá? Essa cinta aqui tá, tem 99 centímetros de comprimento. Ela tá por R$ 32,00 e é código 38. R$ 32,00, código 38. A próxima, temos uma cinta sem uso, meninas, sem uso. Toda de couro, ó. Toda em couro, com pelinhos aqui, ó. Toda em couro com pelinhos. Ela é da Canal, meninas. Olha só, Canal Concept. E é nova, tá? Nova. Na loja, ela tava por R$ 150. R$ 150 era esta cinta. Ela tem 90 centímetros de cintura. Tá R$ 32 apenas. E é código 39. R$ 32, código 39. Eu nem mostrei ela fechadinha pra vocês, guris. Deixa eu mostrar aqui. Olha que linda esta cinta. Maravilhosa. A próxima, temos uma outra linda também, em couro, tá? Cintura alta da Via Uno em couro, meninas. Deixa eu mostrar aqui, ó, fechadinha pra vocês. É aquelas muito estilosas. Garimpei mais hoje desse estilo, gurias, pra usar com vestido. Eu acho um luxo essas cintas. Tá? Ela tem elástico assim, ó, aqui na cintura. Esta aqui veste de 78 a 98 de cintura. Ela é toda em couro aqui na frente. Ela também tá R$ 32 e é código 40. R$ 32, código 40. Gurias, a próxima peça não tinha garimpado uma peça assim. Achei bem diferente, bem bonito. Garimpei, gurias, este chapéu aqui, ó. Deixa eu ver aqui se diz o material dele. Eu acho que não vai dizer. É lã. Eu acho que é lã, gurias. Eu tenho quase certeza que ele é lã, tá? 100% lã. Ele é lã. Lã batida. Temos um chapéu em lã, gurias. Minha cabeça não vai dar, gurias. Minha cabeça é muito grande. Mas ele é um chapéu lindo da Zara. Tá? Um chapéu da Zara, ó, Zara Concept em lã, tá? Já estamos chegando no verão, mas o inverno vem logo, logo. Gurias, ele tá R$ 49 e é código 41, tá? R$ 49, código 41, este chapéu. Olha, achei muito auge quando eu garimpei ele. Eu achei bonito o chapéu. Bem bonito. A próxima peça, temos agora esta bolsa, toda diferentona também. Ah, deixa eu ver aqui assim, ó. Deixa eu ajeitar ela aqui. Ela aumenta aqui, ó, e diminui. Que interessante. Pera aí, por aí. Ah, claro, ó. Ah, claro, ela fica maior aqui, gurias, ó. Não tinha me dado por conta. Ai, olha, deixa eu puxar aqui, ajeitar aqui. Ela diminui essa parte aqui, ó, do cinto, né, do cinto da alça, e aumenta aqui pra ela ficar maior. Olha que linda, ela é toda num tom prateado, em couro, tá? É uma bolsa de couro, bem estilosa, bem diferente, tá? Deixa eu ver se essa moça tem alguma marca. Gurias, não esqueçam que pra garimpar pelo WhatsApp, tá? Não tem aqui, gurias, não tem uma etiqueta. Não sei, não tem uma etiqueta. Tá? Essa moça aqui tá por... Deixa eu ver aqui. R$ 35, gurias. Isso mesmo, R$ 35 e é código 42. R$ 35, código 42. Ela tá linda.
Deixa eu puxar mais pra cá, que o Leandro tirou o meu espaço aqui, botando os casacos. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho os casacos de pele que vamos sortear, tá? Pra vocês agora, dia 10, gurias. Pra participar da rifa, me chama no Whats, tá bom? Gurias, eu garimpei agora uma Elos. Olha, DLX. Isso mesmo, uma bolsa em couro. Linda, da Elos. Ela tá muito top, essa bolsa. Muito top. Pouquíssimas marcas de uso. Ela diz Elos toda a bolsa por dentro. Esse verde limão diz Elos nela. Tá? É uma bolsinha menorzinha, assim, ó. Tá? Mas é uma Elos de couro, né? Esta moça aqui tá por apenas R$39,00. E é código 43. R$39,00 uma Elos de couro, meninas, e é código 43. Agora temos uma outra também em couro, tá? Temos uma, essa moça aqui toda em couro, hidratadérrima, meninas, já tá higienizada, né, com lisoforme e hidratada com hidratante do Leandro. Eu hidratei, mas, né, hidratante sim do Léo. Quem sabe, né? O Leandro era o nosso hidratante oficial dos casacos em couro. E aí, eu tô usando o hidratante que ele usava. Deixa eu ajeitar aqui as alças dessa moça, tá? Não tô conseguindo. Ah, não, é que é claro, é pra baixo, ó, assim. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela é toda de couro. E é enorme. É enorme. Tem uma marca aqui nela. Marte Bago, eu acho. É alguma coisa assim, Brasil, em couro. Essa bolsa aqui, ela é de usar assim, ó, tá? Gostei. Interessante. Olha, se não sair, vai. Essa bolsa aqui tá R$45,00, é couro. Tá linda. E é código 44. R$45,00. Código 44. A próxima. Também em couro. Temos essa menorzinha aqui, ó. Em couro escamadinho. Tá? Linda também, gurias. Não vi marquinhas nessa moça. É bem bonitinha, dá pra pôr algumas coisinhas dentro dela, ó. Dá pra tu usar tanto ela mais comprida, a alcinha, quanto mais curtinha, né? Dá pra tu usar assim, ou mais extensa, né? Dá pra tu diminuir o estilo alça dela. Essa moça aqui tá R$28,00 e é código 45. R$28,00, código 45. Deixa eu ver aqui. A próxima, linda também, que não é de ouro, mas é de couro. Olha que linda essa bolsa, gurias. Tá? Essa aqui tem a opção de tu usar ela assim, né? E ela tem dentro, tem marcas de uso por dentro, tá, gurias? Por dentro, ó, ela tem uma alça maior. Essa nossa moça, que não é de ouro, mas é de couro, gurias. E ela é grandinha, ó, grandinha, tá? Bolsinha na parte da frente. Algumas poucas marcas de uso nela, tá? Ó, aqui tem coisinha. Deixa eu até ver, tem umas coisas que às vezes parece que saiu. Ó, esse aqui saiu, gurias. É, mas não dá pra raspar muito, que eu passei a unha. Já deu uma clareadinha ali, tá? Ó. Essa moça aqui tá R$45,00 e é código 46. R$45,00, código 46. E foi a nossa última peça do vídeo de hoje. Vou mostrar pra vocês, gurias, os dois casacos em pele, maravilhosos, lindos, que vamos sortear dia 10, tá? É pele-pele, gurias. Estes dois casacos, agora dia 10, vão estar sendo sorteados, não, desculpa, gurias, rifados, tá? É a rifa dos casacos em pele.
original, gurias. É um luxo esses casacos. Sério, este é um deles. E este outro aqui também, tá? Estes dois glamurosos vão ser rifados dia 10, gurias. Então, não percam, R$10 é o número para participar do sorteio. Neste número do WhatsApp, tá bom? Tu vai falar comigo e a gente vai ver se o número que tu quer tá disponível ainda. Não fazemos reservas de número, tá? Vou ir amanhã de manhã fazer um depósito na lotérica. Tu me chama hoje e pergunta se os números que tu gostaria estão disponíveis. Aí eu vou te dizer, beleza, ok, estão disponíveis e tu faz o depósito amanhã. Por exemplo, vai ir na sexta na lotérica. Me solicita quinta de noite os números, tá bem? Porque a gente não faz reserva de números. Gurias amadas, então, foi a nossa última peça, aquela, né? Agora eu mostrei os casacos pra vocês. Muito obrigada por estarem sempre me acompanhando, pelo carinho de vocês. Por favor, não esqueçam do like. Se tu ainda não se inscreveu, se inscreve no canal. Vocês ajudam demais o nosso trabalho, tá bom? Um beijo, gurias. Amo vocês e até amanhã.